Esquilha pegar cigarro cantando aqui, rapaz. Mas ela parou de cantar aqui, ó. Tava no meio desse gravatar aqui, ó. Só porque eu ia fazer o vídeo. Eu ia começar a fazer o vídeo, ela parou de cantar. O moço. Perdi o canto da cigarra. É a verdadeira cigarrinha. Cigarrinha. Canta, cigarrinha. Tá cantando, mas é longe. Aí, ó. Eu queria ela daqui de pertinho aqui, ó. Ela tava bem aqui, ó. Parou antes da hora, antes de eu filmar, fazer meu vídeo. O pescador já vai começar ali, ó. O pescador tá ali atrás. Lá abaixado já, se preparando para dar mais uma pescada. Ver se consegue pegar um peixe, um tilápio. Um tilápio. Então já vou para lá também. Vou para lá também. Pegar meu tilápiozinho. Aqui no púlpito. O púlpito construído. Construído aqui um púlpito para batizar os membros das igrejas evangélicas. Sepultar o velho homem e nascer de novo, fazer parte da comunhão. É para os que crê, viu? É para os que crê. Se creres, verás a glória de Deus. É para o que crê. Você também é um dos que crê também. Você também é um dos que crê. Aí, ó. É um dos que crê também, ó. Tá ali, ó. Pensando onde é que ele vai jogar a primeira tarrafada. Tá ali sondando o território. Pescador é assim mesmo, conhece o que tá fazendo. Se preparando para jogar a primeira tarrafada. Ele não tá me vendo, mas eu tô vendo ele. Ó. Ó. Preparou. Jogou no dente. Laçou na mão. Ó. Ó. Isso, garoto. Ele não tá me vendo, mas eu tô vendo ele. Eu tô no meio do mato aqui, ó. Paparazzi. O paparazzi tá no meio do mato. Ó. Sentou porque é fundo, ó. Sabido todo, né? Ó. Paparazzi tá aqui no meio do mato, ó. Buscou ele de longe. Escondido. Só quem bebe água limpa é quem acorda cedo, viu? Assim dizia meus avós. Para beber água limpa, na fonte limpa, tem que acordar cedo. Para pegar o paparazzi, tem que ficar intocado dentro do mato. Ah. Fala, pescador. Não foi dessa vez, mas é agora. Tá bebendo na fonte limpa, né?